que tu me sondas. Sei também que me conheces. Se me assento ou me levanto, tu conheces meus pensamentos. Todos os meus passos, ainda que haja em mim palavras, sei também que me conheces, Senhor. Eu sei que tu me sondas. Como é bom adorar ao Senhor. Estamos entrando na sua casa, quem sabe aí no seu carro, onde você estiver, através dessa live, através do seu canal Novidade Gospel Music. Eu quero agradecer de todo o meu coração a toda a equipe envolvida na produção. E você que está em casa, compartilha com seu amigo, seu colega, seu irmão, sua mãe, seu pai. Chama os vizinhos, come a pipoca, vai para a sala e vamos cantar junto. Agradecendo com muito carinho essa pessoa maravilhosa, que é o nosso querido produtor Doninha, pela oportunidade que está nos dando de estarmos aqui com você, falando um pouquinho daquilo que o nosso coração sente, falando daquilo que o nosso coração precisa, falando daquilo que o nosso coração recebe da parte de Deus. E agora nós vamos cantar com você, dizendo que vai tudo bem.
tenho certeza que você que está aí do outro lado vai poder cantar comigo. Aqui falando com você neste momento tão importante de poder entrar na sua casa, de poder fazer parte um pouquinho da sua história, falando que Jesus é a melhor coisa que já aconteceu na minha vida.
Eu que sirvo a Deus aí há, né, não vou falar minha idade não, mas passou 200, né? Graças a Deus. Chegamos até esse momento, todos os dias, todas as horas, 24 horas por dia, cantando para engrandecer ao Senhor. Por isso nós estamos entrando aqui para cantar para você que Jesus é maravilhoso. Vamos adorar. Gospel Music, entrando na sua casa através dessa live, para falar para você que Jesus te ama demais. Fica com a gente, compartilha com seus queridos, tá bom? Bora! Eu sempre colocarei minha esperança em ti, meu Pai, e te louvarei. Mais e mais anunciarei as obras de tuas mãos todos os dias da minha vida, no inverno ou verão. Abre, Senhor, esse momento tão difícil que estamos atravessando, esse momento de dor, de angústia, de tantas perdas, tantas famílias precisando do nosso carinho, do nosso abraço, do nosso aperto de mão.
E a gente está aproveitando esse momento através das mídias sociais para falar com você, cantar para você, compartilhar com você desta alegria que nós recebemos um dia da parte de Deus. E eu tenho certeza que neste momento, ainda que seu coração esteja ferido, ainda que seu coração esteja triste, o nosso Deus, Ele pode mudar toda e qualquer situação em que você esteja atravessando. Para Ele, não existe o impossível. Ele é Deus. Nós vamos cantar um pouquinho mais para você, tá bom? Aproveita aí, vai lá e compartilha essa live com seus amigos, seus irmãos. E fala que o canal Novidade Gospel Music está entrando na sua casa. E pode entrar na do seu vizinho também, bora cantar. Mary Wilton Lages, um grande maestro, ali no teclado. Nosso querido Wagner, na guitarra. O Gregory, nosso abençoe na bateria. E o Marquinhos, grande Marquinhos. Marquinhos, estão ficando igualzinho, ó. Meu cabelo tá igualzinho o seu, mano. Às vezes quando me sinto sozinho, vejo distante o caminho. Está tão longe pra chegar. Preciso alcançar minha vitória. A alegria vai embora. E o que eu sei fazer é chorar. Mas dentro do quarto, dobro os joelhos. Conto a Deus os meus segredos. Com o rosto sobre a cama. E choro, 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 angustiado. Mas ouço a voz do Pai amado. Filho, eu vim pra te ajudar. Recebe o abraço dele aí. Sinto o abraço de Jesus. Por aqui, por este palco maravilhoso, tantos cantores que cantam demais. Então, para mim é um privilégio
ter sido convidada pelo Doninha para estar participando com você, cantando para você, no meio dessa gente linda, não é? Meu Deus do céu. Para mim é um prazer, uma honra. E a gente vem aqui, sabe? Pensa que não, mas as pernas tremem, o coração fica fervendo. E a gente está aqui, esperando que essa live faça a diferença na sua vida, porque você que, como comentamos no início, tem sofrido bastante com a perda de alguém, ou está enfermo, acamado, está no hospital, no leito de dor, enfim. A gente está aqui por causa de você. Nós saímos de casa exatamente por causa de você. Eu tenho certeza que Deus, neste momento, tem algo especial para fazer na sua vida. Vamos cantar. Esta canção é uma das canções que eu amo demais. E ainda que você esteja como pássaro ferido, o bálsamo de Gilead está neste momento curando você. Recebe cura aí onde você está, através dessa live, canal Novidade Gospel Music, trazendo a você algo de Deus. Compartilha, deixe seu comentário aqui na nossa chat. Pra mim, não sabe o que passei para chegar aqui. Quantas vezes disse, ah, é o meu fim. Não vejo saída. Buscava disfarçar a minha dor. Ei, você aí, olha. Abrir.
tenho certeza que alguma coisa boa aconteceu com você. Daqui a pouco vêm outros cantores aí que vão adorar a Deus com a gente também. E nós, daqui a pouco, estamos terminando a nossa participação aqui nesta live. Agradecendo de coração toda a equipe envolvida nessa produção, junto com o nosso produtor Doninha, e através do canal Novidade Gospel Music. Você que está em casa, compartilhe, curta, deixe seu comentário aqui no nosso chat e bora adorar a Deus. Vai passar, com certeza vai passar. Ah, se vai. Te encontrar e te abraçar de novo. Depois que tudo isso passar, eu quero te encontrar pra gente conversar. Depois que tudo isso passar, eu quero te encontrar e cantar uma canção de paz. Ah, que alegria eu vou sentir se não tiver que me afastar de você e não te deixar nunca mais. Quero te contar como foi. Primeiro
conta desta mulher, deste homem, dessa criança, deste adolescente. Tudo vai passar. Grata, muito grata a Deus por tudo que Ele tem feito. Música. Música. Adoração. Venha sentir isso agora. Sinta esse som. Louvor. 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 Like all. Emoção. Emoção. Se transforme. Se inspire. Tudo feito pra você. Tudo feito pra você. Novidade Gospel Music. Olha aí que bênção vocês viram aí, Noemi Nonato. Que privilégio é, né, poder ter participado desse momento com essa mulher abençoada. E agora, para continuar aqui no Novidade Gospel Music, essa live maravilhosa, quero apresentar para vocês uma pessoa que é lá do Nordeste, fogo puro, que o Espírito Santo possa te tocar aí, a Maurizélia.